Aí, ó, a pedido do meu amigo aí, Cacau, aí do grupo, que solicitou essa semana aí, ó. Isso aqui, ó, é a BR-381. Se não for a BR que mais mata, tá entre as três que mais mata no Brasil. Essa BR, pra nós aqui da região, é conhecida até como açougue do Brasil. Eu, nascido e criado às margens da rodovia aqui, já vi coisa nessa rodovia que, se eu contar, os outros nem acreditam, de acidente. E a gente sonhava em ter essa BR duplicada. E em 2013 a Dilma assinou essa ordem de duplicação e eles ficaram só com o serviço formiguinha. Tirava terra aqui, colocava terra ali e só levando terra, trazendo terra, e não saía nenhum tipo de serviço. Aí há 18 meses aí um governo assumiu, e de uns 15 meses pra cá pegou isso aqui, ó, pra fazer. O ministro Tarcísio prometeu isso aqui no programa do Ratinho. Assim que ele entregou a BR lá em Mato Grosso, ele falou que ia direcionar todas as atenções pra BR-381, ó. O capitão tá fazendo acontecer, ó. Isso é um sonho nosso aqui da região aqui de Nova União, Caeté. Eu acho que de todo mundo que margeia essa rodovia até Valadares. Hoje nós temos uma participação da Matriz em cerca de 20 a 25%, onde o governo federal almeja a gente chegar a 35%, quem sabe até 40%. Isso só será possível com a modernização do nosso sistema, né? 70% da nossa malha ferroviária, ela foi construída ali no final do século XIX, início do século XX. E o custo operacional dessas linhas são altos quando comparado com a competição que tem com o rodoviário. Então, com esses novos investimentos, com uma infraestrutura mais moderna, né, fazendo a renovação antecipadas, duplicando as linhas, modernizando, aí sim você vai ter uma infraestrutura ferroviária bastante competitiva, com diferença de frete considerável para o rodoviário, e a gente espera dessa forma realmente trazer um maior equilíbrio aí para a nossa matriz de transporte.